Galerinha do YouTubinho. Vai sair aí. Aqui, ó. Mostra pra ele. Ele, quando estiver grande, vai fazer isso aqui, ó. Fui. Ele tá muito alto. Vem, vem, pescar tudo. Segura. Vai. Segura mesmo. Ó, segurou. Segura pra tu soltar. Vai, vai que eu vou soltar. Segurou, segurou. Ficou com medo, foi, pai? Vem aqui, se pendura aqui nesse não aqui. Não quer, ó. Não, vai. Um pequenininho igual a tu. Esse aqui, ó. Vai pra tu aprender. Eu não consigo. Só pode ir na frente. É, o carro tá ali hoje. Bora. E aqui também, o carro tá aí. Vamos, senão tu vai chegar atrasado. Bora, estudante. Ei, como é o nome do teu colégio? Reino. Ah, deixa ele dizer. Como é o nome do colégio? Alegria, Alegria, Rei do Mundo. Olha. Reino da Alegria, toma um chapéu. Ele já sabe o nome do... Tu sabe já o nome, né, pai? A fuja dele tá no olho. Vai cortar o cabelo amanhã. Cadê? Mamãe vai levar, apesar que amanhã o sol estimaria. Tem que ser de manhã cedo. Qual é que é o chapéu? Tu não quer ir sem chapéu, é? Tu vai assim, é todo boy. É. Falou. Como é o nome do colégio que a gente tá indo agora? Alegria, Rei do Mundo. Então vamos, que tu, senão tu vai chegar atrasado.